Um bom dia já agora, porque um foragido, um homem perigoso da Paraíba, identificado como Neguinho de Sabiá, foi preso em Bahia. Washington Luiz, o que é que o Neguinho do Sabiá andava aprontando, hein, WL? Foi uma prisão importante, né, Washington? Tribuna Livre. Olá, Bruno. Muito bom dia a você, muito bom dia a todos. Primeiro, eu queria me candidatar a cantar a música de Amado Batista para ganhar esses 100 reais. Imagina, sexta-feira chuvosa e você ter que ganhar 100 reais para poder cantar música deste grande ídolo que é o Amado Batista. Forte abraço a você, meus cumprimentos a toda a nossa audiência. É verdade, a polícia trabalhou com muita maestria para tentar identificar e conseguiram esse homem, conhecido como Neguinho de Sabiá, considerado de alta periculosidade, um homem frio, calculista, inclusive acusado de matar e ocultar cadáver, é considerado o terror, mas agora ele está à disposição da justiça e com ele foi apreendido também drogas. Vamos ver o depoimento do Dr. João Paulo Amazonas, que é o delegado seccional da cidade de Bahia, que traz detalhes sobre esta prisão deste homem considerado de alta periculosidade. Vindo de altíssima periculosidade, foragido do sistema prisional da Paraíba, há mais de um ano, ele é condenado a mais de 20 anos por crime de homicídio, conhecido como Neguinho Sabiá. Estava com documento falso, conseguiu localizá-lo lá no bairro do Mutirão. Aí ele foi citado recentemente como um dos autores de um homicídio acontecido aqui na cidade de Baedo. O nome da vítima é conhecido como Mago das Pratas. Ele e outros indivíduos já foram identificados. E no momento da prisão, mesmo ele tentando fugir da equipe, nós conseguimos alcançá-lo e flagrar ele com diversas porções de entorpecentes. Tá? Foi encontrado com crack, maconha, haxixe, cocaína, uma balança, pequena balança de precisão e plásticos também, normalmente usados para embalar entorpecentes. Então ele vai responder também por esse crime de tráfico de drogas e resistência. Com a prisão desse indivíduo, Neguinho Sabiá, que foi citado como um dos principais autores desse crime, nós acreditamos que trazemos paz para a sociedade aqui de Bahia e também para a família da vítima. Vale ressaltar, Bruno, que a capacidade de investigação deste delegado, Dr. João Paulo Amazonas, pelas especializadas por onde ele passou, ele trabalha sempre com inteligência. A gente tem sempre acompanhado o trabalho do Dr. João Paulo. Na manhã de ontem, 5 homens foram presos, também em uma operação que ocorreu lá no município de Bahia. Vamos ver na matéria do repórter Diego Lima. Movimento grande da Polícia Civil aqui, 5 prisões, é a Operação Comando do Estado. Mais uma operação deflagrada com sucesso na manhã de hoje, uma investigação presidida aqui pelo Núcleo de Homicídios da cidade de Bahia contra indivíduos, membros de uma facção do Estado do Rio de Janeiro que estão tentando se instalar aqui na cidade de Bahia. Esses indivíduos estão diretamente relacionados a diversos homicídios recentes, tanto no ano de 2024 quanto no ano de 2023, foram identificados, foi representado por suas prisões, deferido pelo juízo daqui da primeira vara criminal de Bahia e na manhã de hoje, com o apoio da Polícia Militar aqui da cidade de Bahia, fomos a campo, indivíduos esses reconhecidos, identificados como homicidas dessa facção criminosa. Um trabalho exitoso entre a Polícia Militar e a Polícia Civil, está aí os presos homicidas de uma facção criminosa que tentavam tirar a tranquilidade na cidade, mas a Polícia Militar, a Polícia Civil, juntamente com o Dr. Diego Garcia, Dr. João Paulo Amazonas, está aqui o resultado. Foi apreendido uma certa quantia em dinheiro, armas e drogas não foram apreendidas, até porque esses indivíduos foram presos em circunstâncias de fuga, alguns deles já tinham se desvencilhado de alguma dessas coisas, mas logo, na continuidade dessa operação, pretendemos, além das prisões, apreender ilícitos com os mesmos. Por que você acha que foi preso? Sei não, os caras estão dizendo aí que foi um mandato aí. Foi encontrado alguma coisa com você? Não foi não, eu estava trabalhando, pô. Você já foi preso quando era de menor, por qual crime? No 5-7. No 5-7? 5-7. Vai provar a sua inocência? Vou provar, não tá fazendo nada não, tava trabalhando. Você acha que tá sendo preso por quê? Não sei não, senhor. Diz que foi um mandato aí desse que eu assino aí, a viciada e tal, pá. Me trouxeram pra cá. E agora eu tô dizendo que eu tô assinando aí homicídio e tal, pá. Não, foi apreendido algum ilícito nada, na sua casa? Nada, senhor, nada. Tá com a consciência tranquila? Eu estou limpo demais, senhor, viu? Estou limpo demais, homem.
informação de que as operações não vão parar lá na cidade de Bahia, porque você sabe muito bem, Bruno, que aqui nós mostramos nos últimos meses Bahia considerada uma das cidades mais violentas, homicídios, tráfico de drogas, brigas de facções rivais, todo esse, vamos dizer assim, toda essa ação criminosa que estava preocupando as forças de segurança pública, a equipe coordenada pelo doutor André Rabelo, que é o doutor João Paulo Amazonas, eles estão dando uma resposta imediata com inteligência, com a capacidade de investigação para poder identificar essa quadrilha que estava atuando lá no município de Bahia, aterrorizando com crimes, tráficos, homicídio, ocultações de cadáver, tudo isso a segurança pública, através da seccional de Bahia, está dando uma resposta ao crime organizado para tranquilizar a sociedade. Novas operações devem vir na cidade de Bahia, principalmente nessa área que é considerada muito complexa, meu caro Bruno Pereira. É com você. O que acontece para o cidadão que está em casa compreender? O que é que está acontecendo na Grande João Pessoa, em especial ali Cabedelo e Bahia e Santa Rita? É uma nova facção criminosa, o Comando Vermelho chegou à nossa cidade, chegou ao nosso estado e chegou ali. O Comando Vermelho tem essa política, que é uma política agressiva, que é uma política ali de expansão do seu território, tem um confronto ali direto com as demais facções locais e os caras estão ali recrutando pessoas e dominando território. E a maneira de se dominar território é praticando crimes, é mostrando a força do poder, são crimes bem violentos que estão acontecendo aqui na nossa região. E aí, como vocês estão vendo aqui agora, é mais uma prisão importante de um homicida, de um alguém frio, perigosíssimo, já com condenação, que estava ali, segundo a Polícia Civil, aterrorizando, tirando a paz e o sossego dos moradores. E aí o núcleo de homicídios da cidade, os delegados, Dr. João Paulo Amazonas, assim como o Dr. Diego Garcia, e os demais integrantes de toda uma equipe, porque nós mostramos o trabalho dos delegados, mas tem toda uma equipe por trás, a polícia consegue tirar de circulação esse mais um elemento perigosíssimo, que é um caso, e os outros dois em uma outra operação. Aí tem gente que olha assim para a TV e fala, mas eu não estou preocupado com isso não, não estou preocupado com o avanço do tráfico de drogas. Minha gente, essa é uma questão que todos nós devemos nos preocupar. Se você não se preocupa com isso, você está errado. Você tem que se preocupar por quê? Porque isso incomoda a sociedade como um todo. Na medida que vai aumentando o consumo, na medida que vai aumentando quem mexe com isso, vai aumentando também os crimes relacionados a isso. Porque quem consome vai querer dinheiro para estar usando. Aí começa ali tirando. Essa pessoa que a gente perde para o mundo do crime, essa pessoa ela começa a ter uma alteração de comportamento, ela começa a... Quem era um cidadão de bem passa a ser um cidadão do mal. Essa pessoa passa ali a ter dificuldades relacionadas à questão do relacionamento com as pessoas. Vai mudando ali. Daqui a pouco essa pessoa já vendeu tudo que tem, vendeu o que a família tem. Aí o que era só um usuário que entrou no mundo começa a ser bandido, começa a ser ladrão. Vai matar, vai roubar e por aí vai. Então a gente precisa se preocupar de modo que... Chamamos a atenção das autoridades que o que está sendo feito, principalmente em Brasília, está indo na contramão do trabalho, que é esse trabalho da polícia diariamente, de realizar a prisão, de realizar a apreensão. Está danado que alguém vai dizer que isso daqui que foi pego com ele era só para consumo, né? Não, era só para consumo, é uma vítima da sociedade, é um negro, é um pobre, é de favela, é de periferia, Será que vão dizer que é isso? Eita, não, você é mais uma vítima da sociedade, o bichinho, é o negro, tal. É claro que isso existe, que a gente sabe, que é uma distorção muito grande no Brasil. A gente sabe disso. E nós precisamos combater essas injustiças. Mas não dá para usar esse discurso de forma linear para contemplar todos aqueles que estão à margem da lei, ou que querem estar à margem da lei. Não dá para contemplar esse discurso com todo mundo. É preciso separar as coisas. São 6h13 agora, 6h13. Cadê a história lá? Tem uma denúncia grave aí daqui a pouco do Apivida, né? Eu recebi aqui a informação de uma mulher que está aos prantos, chorando a família, brigando por um atendimento em um plano de saúde do Apivida aqui em João Pessoa.